Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo mais uma vez ao LabTube. E hoje eu continuo com outras dicas sobre balanças. Os vídeos anteriores gravados foram sobre dicas de balanças também. No entanto, esse vídeo eu quero aprofundar o assunto falando sobre as influências físicas sobre a pesagem. Outra influência física que pode ocorrer é a possibilidade do frasco da amostra estar carregado eletrostaticamente. E o efeito nesse caso é que a balança ela fica instável e indica massas diferentes a cada pesagem de uma mesma amostra. E a reprodutibilidade dos resultados fica comprometida. E essas cargas elas se formam por fricção no momento em que estamos transportando os frascos para a balança, e especialmente frascos que contenham pós e grânulos. E se no ambiente de pesagem a umidade relativa do ar estiver abaixo de 40%, e nesse ambiente com baixa umidade relativa do ar, as cargas eletrostáticas presentes nos frascos de pesagem, por exemplo, elas se dispersam lentamente. E os erros de pesagem ocorrem devido às forças das cargas eletrostáticas de atração ou repulsão, que ocorre entre a amostra e o ambiente. Se a amostra e o ambiente estiverem sob as forças das cargas elétricas de mesmo sinal, ocorre a repulsão, enquanto que sob o efeito de cargas opostas ocorre a atração. Nesse caso, temos algumas medidas corretivas para se atenuar a formação dessas cargas eletrostáticas. O primeiro ponto a se verificar é o sistema de ar-condicionado, pois se ele não estiver trabalhando corretamente, a umidade do ar pode estar abaixo de 40%. E com isso, podemos utilizar de forma pontual a inserção de um umidificador de ar para elevar essa umidade relativa. E com isso, ganharmos tempo para o conserto do equipamento. Uma outra medida é descarregar as forças eletrostáticas dos frascos de pesagem em uma chapa metálica antes de levarmos o frasco para a balança. E principalmente não esqueça de verificar se o aterramento da balança está eficiente. E um outro efeito físico sobre a pesagem na balança é força magnética. E nesse caso, os resultados possuem baixas reprodutibilidades e depende principalmente do posicionamento que colocamos as amostras no pratinho de pesagem da balança, pois amostras que contenham ferro, aço ou níquel podem gerar esse magnetismo. O primeiro passo nesse caso seria desmagnetizarmos as amostras ferromagnéticas. Como isso não é um procedimento simples, podemos utilizar do recurso de que as forças magnéticas diminuem em relação à distância. Com isso, se adicionarmos um suporte em relação ao prato da balança e o frasco de pesagem, diminuiremos então essa ação dessa força magnética. E esse suporte, no caso, pode ser um suporte de alumínio ou um Becker invertido. Bom, espero que você tenha gostado das dicas de hoje. E se você tem alguma dúvida ou comentário, escreva nos comentários desse canal que teremos uma enorme satisfação estar te respondendo. Bom, então nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau e até lá!